Muito bem. Hoje vamos tratar da classificação ou não do São Raimundo Esporte Clube. O São Raimundo está hoje na sua chave com 7 pontos. Está em terceiro lugar. O primeiro é o Nacional com 9 pontos. E o São Raimundo lá de Roraima tem 7 pontos em segundo e o São Raimundo 7 pontos em terceiro. Aí você me pergunta, mas 7 pontos, por que em terceiro? Porque existe uma série de adendos que são feitos para esses resultados que são empate. É, defesa menos vazada, quem faz mais gol, maior número de vitória. Então, a equipe do São Raimundo de Roraima tem um saldo de um gol na frente do São Raimundo daqui, Santarém. Por isso está em segundo lugar. E como vai ser a classificação? Bom, o Nacional, ele vai jogar lá na cidade de Roraima contra o São Raimundo. O Nacional tem 9, o São Raimundo tem 7. Só que lá dentro, a cutia corre diferente no campo da cidade de Roraima. É um campo meio ruim, não é? Falhas de grama, pedaços de terra, então o negócio é complicado. Só que a turma de lá é acostumada a jogar no campo. Então, o Nacional vai ter uma parada dificílima. Até porque o São Raimundo de Roraima sabe que se vencer está classificado. Então, vai jogar para vencer o jogo dentro da sua casa. Coisa que o nosso São Raimundo não soube tirar proveito. Porque se tivesse vencido o Nacional, se tivesse vencido o Ariquemes aqui dentro, estaria tranquilamente hoje com a classificação de primeiro do seu grupo, como fez o Independente lá de Tucuruí, que já está classificado há muito tempo. Pois bem, então, o São Raimundo daqui já deve estar, nessa altura do campeonato, já deve estar chegando lá pela cidade de Rondônia, pelo estado de Rondônia, na cidade de Ariquemes, vai jogar na cidade de Ariquemes. E com uma vantagem, parece que os ventos estão bons para o São Raimundo. Sabe por quê? Porque o São Raimundo, o Ariquemes de Rondônia, não aprontou os laudos de liberação do seu campo. De segurança, de bombeiro, essa coisa toda. E a CBF vetou. Não pode ter torcida. O São Raimundo vai jogar com o Ariquemes sem torcedor, de estádio de portões fechado. Isso é bom, que não vai ter pressão da torcida de lá. Sem contar que o time de lá tem 5 pontos e não vai mais a lugar nenhum. Então o São Raimundo tem toda a chance de ganhar o jogo e a 10 pontos. E aí, esperar o resultado de São Raimundo e Nacional. Se o Nacional vencer, ele tem 9. Com 3, vai a 12 pontos, ele vai ser o primeiro do grupo e o São Raimundo o segundo. Se o São Raimundo ganhar o Nacional, o São Raimundo vai a 10 pontos e vai ficar junto com o São Raimundo daqui com 10 pontos se ganhar do Ariquemes. Aí é o tal do gol. Neste caso, se o São Raimundo de Roraima ganhar de 1-0, o São Raimundo daqui precisa ganhar de 2-0 do Ariquemes para ter um gol a mais. Vocês entendem? Tem que ter um gol a mais, porque se ficar com um gol a menos, do jeito que está agora, o primeiro lugar será do São Raimundo de Roraima. Portanto, fiz todas essas conjecturas para você ver que o São Raimundo tem, nesse momento, uma situação: ganhar o jogo e aguardar de camarote, porque com a vitória estará classificado. Ou será companheiro do Nacional, ou será companheiro do São Raimundo de Roraima. Portanto, vencer é a palavra. Agora, é claro, é bom dizer que se for em segundo lugar no grupo, ele vai entrar naquela, né, naquela classificação, naquela, digamos assim, naquela repescagem. Porque aí, os outros 15 que vão entrar pelo índice técnico. Todos os segundos lugares vão por índice técnico. Então, os melhores 15 serão chamados para entrar no resto da competição. Vamos torcer para que o São Raimundo Velho de Guerra
possa ter uma bela de uma vitória e se classificar para a próxima fase do Brasileiro da Série D. Bem, você agora, feito toda essa explanação, você, torcedor do São Raimundo, torcedor santareno, você pode dar o seu palpite, dê a sua opinião. Diga se realmente você vê chances do São Raimundo ser realmente o grande classificado nesta reta final desse campeonato da Série D. Escreva para o nosso site, passe e-mail, deixe nos comentários abaixo do vídeo a sua opinião. Nós vamos contar com a sua participação.